Presidente da Junta. Excelentíssima Senhora Presidente da Assembleia de Freguesia, excelentíssimos membros da Assembleia de Freguesia, Senhor Tesoureiro da Junta de Freguesia, Senhor Presidente da Câmara Municipal, Senhor Presidente da Assembleia Municipal, Senhores Vereadores, Senhoras e Senhores Convidados, caras e caros covenses, minhas amigas, meus amigos. É com júbilo e alegria e com redobrado entusiasmo que assumo para mais um mandato de 4 anos os destinos da minha freguesia, que a vontade indiscutível e inquestionável dos covenses me confiou no passado dia 29 de setembro. Quero cumprimentar todos os eleitos, agora empossados, garantes como eu do mandato que nos foi confiado e que não podemos, sob qualquer pretexto, defraudar e desmerecer a confiança em nós depositada, pois a partir de agora cessam as querelas eleitorais, as bandeiras e cores político-partidárias, para se dar lugar aos interesses maiores da freguesia e da população. Quero agradecer a todos que nos apoiaram, desde as crianças até aos mais idosos, nunca esquecendo os jovens, que mais uma vez, decisivamente, se empenharam nesta vitória que não é minha, mas de todos os covenses. Aos meus amigos, à minha família, de um modo especial a Suzana e às centenas de covenses que nos incentivaram e apoiaram para podermos continuar o trabalho de regeneração urbanística da freguesia iniciado há 4 anos, o meu muito, mas muito obrigado e o compromisso solene de que tudo farei e não regatearei esforços para não frustrar as expectativas criadas e mais uma vez em nós depositadas. De junta aqui presentes e autarcas que nos antecederam e de um modo muito especial aos que comigo trabalharam ao longo dos últimos 4 anos e que agora se afastam, como é o caso do tesoureiro José Maria, do presidente da Assembleia de Freguesia, da ex-secretária da Assembleia da Fernanda e ainda dos vogais António Vieira e António Alves, em meu nome pessoal e em nome da freguesia, muito obrigados pelo trabalho, dedicação, honestidade e lealdade que sempre mantiveram comigo. Aos trabalhadores e colaboradores da Junta que estiveram connosco ao longo destes 4 anos, o nosso agradecimento pelo trabalho e dedicação demonstrados. Associações da freguesia aqui presentes, que hoje quiseram presentear e abrilhantar de uma forma muito especial esta cerimónia, o nosso sincero agradecimento pela colaboração estreita com a autarquia e pelo trabalho desenvolvido em prol da freguesia ao longo dos últimos 4 anos, em que, com entusiasmo e determinação, levaram o nome de Covas muito para além das fronteiras do concelho e até do próprio distrito. Minhas senhoras e meus senhores, terminado que é o ciclo eleitoral, com este ato solene de tomada de posse, que deve ser e é uma festa de todos e para todos, uma festa dos eleitos, quer estejam na situação, quer na oposição. Abre-se, porém, um novo ciclo. É hora de trabalhar, é hora de olhar e atender os covenses, naturais ou residentes,
imigrantes ou simplesmente aqueles que ocasionalmente nos visitam, os que votaram e os que não votaram em nós. É hora de Covas e é para Covas que eu irei olhar e trabalhar. Convido todos, independentemente da idade, do credo político ou religioso, que gostam e que amam Covas e que têm esta terra como sua, a nos ajudarem a contribuir decisivamente para o engrandecimento da freguesia. Iremos continuar o processo de regeneração urbanística, da restauração do património existente e na criação de infraestruturas básicas e essenciais ao desenvolvimento e progresso de Covas, de modo a atrair investimentos no setor do turismo que permitam a captação de um turismo de qualidade, o desenvolvimento do comércio local e, consequentemente, a criação de novos postos de trabalho. A limpeza da freguesia, que foi um ex-libris da gestão passada, continuará a ser uma prioridade do novo executivo, até pela imagem criada de uma aldeia limpa, bonita e aprazível para se visitar e viver, dando maior relevo e ênfase ao título de Covas, Aldeia de Portugal, que pretendemos manter e aprofundar. Terminar o processo da toponímia, colocando as placas que ainda faltam e atribuir os respectivos números de porta, assim como terminar as obras iniciadas e alargamento de alguns caminhos, de modo a permitirem o acesso a veículos prioritários, assim como proceder a pequenas recuperações de outros caminhos muito degradados na freguesia, serão uma prioridade para nós. O investimento iniciado no último mandato na cultura, no desporto, na juventude, na terceira idade, na área social, no baldio e particularmente na proteção civil através da UP, na defesa das nossas florestas, de pessoas e bens, serão para o novo executivo que hoje inicia funções uma aposta já ganha, mas que terá de ser mantida, incentivada e aprofundada. Condições económico-financeiras que o país atravessa têm levado ao estrangulamento também das autarquias, com cortes desmesurados nas transferências efetuadas pelo Estado. Só neste mandato entrou a menos nos cofres da Junta cerca de 200 mil euros em apenas 4 anos. No entanto, o mesmo Estado, inversamente, transfere-nos mais competências e trabalho, não nos permite, por vezes, com a falta de recursos, atender com a prontidão desejada os legítimos anseios e interesses da população. Só com muito desprendimento e dedicação se pode ser autarca nos tempos que correm, sendo-nos exigidos esforços e conhecimentos que nem sempre podem ser correspondidos pelos eleitos locais por falta de meios técnicos, financeiros e das consultorias necessárias, de modo a que não se cometam erros inconscientes, mas que nos podem levar à perda do exercício das funções. Neste mandato, mais do que nunca, vamos precisar da colaboração de todos. Elegemos como parceiros privilegiados e indispensáveis à prosecução dos objetivos a que nos propomos todos os candidatos, eleitos ou não, das duas listas candidatas e sufragadas. Os comerciantes, os pequenos e médios empresários, grupos de jovens e de particulares que queiram colaborar, a Associação de Bombos do Divino Salvador de Covas e a unidade local, que através de iniciativas e criatividade próprias sejam capazes de assumir uma cota parte no esforço a ser feito para o progresso e desenvolvimento da freguesia.
Mesmo assim sabemos, sozinhos, com as restrições financeiras impostas, não seremos capazes de levar em frente o trabalho a que nos propomos e o programa que foi sufragado pelos eleitores, pelo que apelamos desde já à colaboração estreita da Câmara Municipal, com quem pretendemos manter uma relação de estreita amizade e colaboração. Senhor Presidente da Câmara, senhores vereadores, senhor Presidente da Assembleia Municipal, aproveito para felicitá-los pela vitória eleitoral e pela tomada de posse que se realizou hoje de manhã nos espaços do Conselho. E desde já assegurar que terão da minha parte e da parte desta Junta de Freguesia toda a colaboração e disponibilidade necessária para levarem com êxito e até ao fim o mandato de hoje iniciais. Senhor Presidente da Câmara, somos e assumimos com honra e com orgulho uma aldeia de montanha e uma aldeia de interior. Cometeu-se até agora, para mim, um erro crucial, que foi o de nunca se ter assumido a realidade de um interior que existe e que tem freguesias devidamente sinalizadas, com história, com tradições e com realidades próprias. Se o tivéssemos assumido a devido tempo, talvez o desenvolvimento e o progresso do Conselho não se tivesse feito a duas velocidades. Tenho certeza que Vossas Excelências estarão atentos e saberão responder com equidade aos desejos de toda a população cerveirense e de todas as freguesias. Não queremos multiusos nem ecopistas, mas por que não uma rede de trilhos pedestres? Por que não o apoio à reconstrução do património e de alguns edifícios públicos que se estão a degradar nas freguesias e que seriam tão importantes para o associativismo e desenvolvimento da cultura etnográfica local do interior do Conselho? Senhor Presidente, senhores vereadores, Covas precisa de vós e tenho a certeza absoluta de que posso contar com o apoio e colaboração da Câmara Municipal, principalmente, não vou começar a pedir já, só principalmente na continuação das obras do alargamento do Caminho do Real, na segunda fase de reabilitação da calçada do Afonso e na repavimentação com pelo menos um passeio da estrada, da hoje Estrada Municipal 302, ao longo do tronco urbano da Avenida de São Salvador. Obrigados desde já pelo apoio e por toda a colaboração que nos possam prestar. Covenses, vou terminar afirmando mais uma vez de que podeis contar comigo e com a Junta de Freguesia a qual presido, com trabalho, dedicação e com a certeza de que tudo faremos para o engrandecimento da nossa terra, não frustrando as expectativas criadas na terra e nas gentes da terra de São Salvador de Covas. Viva Covas! Viva!